Vem cá. Vamos lá. Olha o som aí pra ele. Beleza?
Vamos lá, menino. Dançamos bem pra boa. Thank you.
Agora é que eu vou te levar.
terra, com o pessoal, com o segundo período do pré-A. Não é o pré-A, não, é pré-A. Seis, três aí, ó. Vamos tirar.